aqui, ó. Ah, não, tô com pouca vida, cara. Matei. Boa. Vou te salvar, calma, vem cá.
GG, guys. GG. Solo. Squad. Ganhei 17 kills. Meu melhor recorde. Porra, isso aqui vai ter que ir pro YouTube. 17 kills, mano. 17 kills. Squad. Solo. Basicamente uma parte do game. 3 negros sozinhos aqui.